Mas pronto, pessoal, este foi o vídeo da apresentação do meu novo carro. Para quem não conhece, é o Ferrari 458 Itália. Espero bastante que vocês tenham gostado. Sempre que eu trago alguma cena nova ao canal, tento sempre trazer algo com alta produção. Espero que tenha sido do vosso agrado. Eu não tenho muito jeito para isto. Sempre que preciso ter ideias, chamo alguém que me trate o vídeo todo, porque eu quase que só apareço. Mas pronto, era só para dizer que agora vai sair muito conteúdo com o Ferrari. O Jaguar continua comigo. A minha mãe vai dar uma voltinha aqui, como é óbvio. Se ainda não me seguem no Instagram, sigam-me no Instagram. Vai lá estar a sair conteúdo todos os dias com o Ferrari. Mas pronto, queria agradecer a todos que me apoiaram desde início. Aquela cena clichê básica, não é? Mas é pá, sinto sempre a necessidade de dizer. E pronto,